Eita, que vocês estão me enlouquecendo para que eu fale dos looks que a Anira usou no evento da Dolce & Gabbana na Itália. Então vem comigo. E o bafão do momento é que a Anitta usou muitos acessórios, estampas de roupas e até mesmo a decoração das unhas relacionada aos santos católicos. E isso encabulou muito vocês, fãs de teorias, que acreditam fielmente que a Anitta esteja envolvida com os Illuminatis. Então, por isso, nesse contexto, a conta não fecha, né? Então, vem comigo teorizar. Gente, para começar, não só a Anitta, como todo mundo que foi para o evento da alta moda da Dolce & Gabbana 2023 usaram looks e acessórios referentes ao catolicismo, porque essa é a temática da moda da grife para o ano de 2023. Foram 4 dias e 5 noites de festa, tendo como destaque principal o desfile da alta moda da grife. Como a temática é claramente catolicismo, a passarela foi montada em frente a uma catedral, que, aliás, no passado teria sido templo grego da deusa Atena, e posteriormente se tornou uma igreja católica. Curioso, né? Agora, o curioso disso, e é onde podemos teorizar, é que a alta moda da grife para 2023 veio trazendo uma modernização para a moda cristã. Tipo, deu um estalo e vamos inovar o cristianismo, tá muito ultrapassado já. E aí me surge isso aqui: o véu, que é característico da tradição católica, das mulheres de oração. Com um look completamente sexy, ousado, sendo que as mulheres de oração têm que estar sempre muito bem cobertas, por respeito a Deus, ao templo, a si mesma e às pessoas em volta. Ai, mas como assim por respeito? Para não tirar o foco do povo da oração, né? Porque o povo se distrai muito fácil, até com o ombro de uma mulher. Lingerie com catolicismo, gente. Que é isso? Será essa a moda já pro templo do anticristo que há de vir? Reza a lenda que o inimigo nada cria, tudo copia. Então, quem sabe, né? Eu só sei que, ao meu ver, misturar catolicismo com sensualidade, roupas erotizadas, não combina. Agora, se for sobre o templo do anticristo, aí sim, né? Tudo bem, super vai estar combinando.